Ora, boas pessoal, estamos então de volta para o GTA V. Vamos fazer uma missão, mas antes de mais, vamos aqui curtir um bocadinho de dirigível aqui com o Michael a conduzir isto. Vamos experimentar então aqui o dirigível. Uou, que nice! Isto, como é que isto levanta voo? Sei que era fixe eu saber. Oi, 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 oi. Está a levantar? Fixe! Que porreiro, está muito bacana. Vê se não bate aqui nos coqueiros. Uou! Pronto, tenho de ir para aquele sítio que me está ali a marcar no minimapa. Mas que é isto? Então passar para o Trevor? Já? Estava a curtir. C'est la vie. Nós estamos aqui para fazer missões e estamos então com o Trevor. Ui, que foi apanhado um bocadinho assim, desprevenido. Nem se limpa nem nada, está a andar, é mesmo assim, está-se a cagar, é. Ora, bora lá então. Pronto, estamos aqui com os agentes. You back there. I know you, but you I don't know. Yeah, well, until I see reason otherwise, why don't we just keep it that way? Steve, what a pleasure, bro. Oh! Cá está os agentes Steve e Dave. Reminds me of one of those guys you see advertising pills for middle-aged men that can't get erections. Hey, Devin Weston is a very good friend of mine, so why don't you watch your tongue? Because let me tell you something, that guy gets more tail than, than a tail catcher. I have to fucking remember that line. You, where did we meet? Nowhere, pal. Yeah, we did. Hey, oh, what are we doing here, huh? Please, keep the slick bastard away from me. No, no, Ferdinand, he's gone. Aí está. He's gone. O gajo que nós raptámos. This is Michael. And this is Trevor. No. Now our friend here, he claims he doesn't know anything. I don't know anything. I don't know. I already told nothing. Nothing. I don't know anything. Please, please, sir. You know about the Azerbaijanis. Huh? Azerbaijanis. I do audiovisual, hi-fi audiovisual. It's top man, good price, VIP. No? You're a fucking spy. And the asswipes at the agency know this. So I need to know. Did you tell them? And what did they tell you? I told them what I tell you. Uh-huh. What? Hey! What Steve vai fazer? The house in Rockwood Hills. The man who owns it. He works at the consulate. Oh, that's all I know. That's it. That's it. That's it. I go. You're gonna make him speak. No. You two are gonna drive up to Rockwood Hills. No. And when we find out which man is the man with the problem, you put him down. Because I'm tired of these fucking nitwits at the agency taking all the glory. There you go. Hey, fuck is all this, huh? I think it's a good time, buddy. You know, go for a drive. Wait. You get to work, and I'm not here. It's Caesar's place. Ok, o Trevor ficou ali a trabalhar da maneira que ele mais gosta. E vou levar então o Dave, o agente Dave, até a casa dele. Bora lá então. Temos 3 km de distância. Demora longe, coitado. Vamos então fazer. Uou! Um rallyzinho! Sai para aí, pá! Isto é a polícia! Ah, era uma curva perfeita, pá! Era tão bem feita, era! Anda frente! Sabe quem mais está com problemas secretos, asshole? Eu! Depois que você Trevor in on this. I only brought him in after you Ora, put out enquanto your eles conversam. Townley's taking stores again. Eu vou tentar não matá-los.
Uou! Ah, então, pá, isto é assim. Estou a ter acidente atrás de acidente. Isto nem parece meu, hã? Ok. Ixi! Pumba! Slow down. Let's think this through. What does he know? He knows I'm alive. Tenta ficar escuro para não deixar ver nada. Simplesmente o comboio parece-me bem. Does he know how long you've been working with the FIB? How long? Olha por aqui. What does that matter? Either you were working. Ai, se não fosse a árvore tão bem feita a curva. Na frente, chaval. Bem, continuemos. Jesus. Ainda conduzi muito mal ultimamente. Não sei o que é que se passa, mas ainda conduzi mesmo muito, muito mal. Ok. Desculpem, pessoal. É o álcool. É o álcool. Continuamos. Uou, arrasou. Ixi, arrasou. Já estamos perto do objetivo. Estamos quase em casa do Dave. Ixi, ixi. Pum, tinha de ser um acidente. Que mesmo no final. Mesmo aqui ao pé da casa do Dave. Cá está. Estás em casa, velhote. Ah, o que é que está assim, bá? Reality show, quem é meu? Shhh! You are kidding me. I'll call Steve. Wrong house. This guy isn't our guy. Okay. You sure you don't want to silence him just to make sure? We're silencing someone, we're silencing the right someone. Get me another address. Hey, you want a coffee? Some water? Pronto, então agora estamos com o Trevor. Temos uma bateria, temos aqui muito material. Ora, vamos fazer então começar a tortura. Ora, o que é que eu vou usar? Então primeiro vamos começar por isto. Ok. Bem, ia tendo a mim, chaval. Ui, acabou. Why didn't you ask me? I know Tahir. I did his home theater. He lives in Chuma, right? Estás a começar a falar. That wasn't so tough, was it? Acho que não chega. Did you get that? Did you hear him? Bem, vamos ter aqui outra. Ah, não, damos outra morada? Jesus. Acabou-se o cafezinho, isto não nos deixa em paz. Ora, o carro está como novo, que é o que interessa. E vamos até Chumash. Que é 2 km e tal. Tentar não partir muito o carro. So how are Steve and Trevor getting along? Seems like a productive relationship. You know, like I said, he's got his uses. Okay. And as you can see, we're trying to take advantage of him. Then what? This thing with the agency gets put to rest and we don't need you anymore. Right. And what about Trevor? What about him? I need some resolution, Davey. Ai, tenho que mudar de direção, que é aqui, exatamente. Estamos a quase 2 km. Quanto meio? Para ser mais certinho. Yeah, well, according to my eyes, Trevor's your problem, Davey, as much as he is mine. Não bati! Espetáculo! Licença, andei lá com isso. Vermelha para os burros. A gente é que sabe como é que isto funciona. Sempre para dar razão. Oh, so that's you who's been sending those fucking letters to Trevor, huh? Yeah. He thinks they're from Brad, who he thinks is locked up in high security and not
Well, not since we've been going up those beiras. The trainee's right. It's a good exercise. Espantoso, ainda não bati. Estou-lhe a dar boias. A few years ago, a letter came to the federal prison system addressed to Brad. It wasn't signed, but it gave a P.O. box to San Francisco. Era aqui, man. Era aqui, era aqui. I played the part of Brad and started a correspondence. Meia volta. Thanks for telling me, Davey. I was doing you a favor. Didn't think you want to know he was in the same okay. state. Yeah, so now what? Chegámos sem bater. E agora? Será que é o sítio correto? Missile doom. Ui, snipadas. Cada episódio que passa fica melhor. I'll take care of it. Loosen him up. Oh, no, no, please. I tell what? You what you loosen want him to up. Know. No, please. Ok, próxima pode ser mesmo esta. Alicate. Arranca os dentinhos ao gajo. Sim, sim, não é não. Eu agora sou dentista, chaval. É para isto. Toma! Naca! Caraças! Tá difícil de sacar! Ai. Jesus! Sai ou não sai? Então! Raios, parte deste dente está difícil, pá! Eu bem carrego e arranco aqui o dente, mas não sai, meu! Ó! Oh. Está difícil ser esta porcaria, vá, anda lá! Eu tenho de sair! Está quase! É agora, é meu, vai sair agora! Ai! Jesus, está quase, chaval! Saiu! Saiu ou não saiu? Exatamente! Sem espinhas, dentinho tão bonito! Acorda, velhote! Middle height, middle build, whatever. He's dark, okay? He's Azerbaijani, for God's sakes. Look around. Is that enough for you? Então temos de encontrar o alvo. Ok. You're my eyes, Townley. What do you see? I see a couple guys that are way too old and too fat to be doing a political assassination. We're live. You see anyone down there who might be an Azerbaijani? Pode ser qualquer destes. You might be an Azerbaijan for all I know. What's one look like? They look Eastern. Half this town looks Eastern, Davey. You got the fall of the Shah and the collapse of communism to thank for that. Anyone stand out? No, they all kind of blend in. Make a call, Dave. We're gonna need some more info on this guy. They're having a party down there. Vamos novamente então para o Trevor. Temos de decidir quem que é. That ain't gonna cut it, my friend. Shit. Let me think. I remember. Sorry, too late. Trevor, show our contestant what he's won today. I remember. Próxima tortura. Agora vamos com o quê? Pode ser mesmo aqui com os... Com a bateria. Choque. E está. Vais adorar isto, maluco. É chocante, mas vais adorar. Ora... E está mamilo esquerdo, e está mamilo direito, e... Toma lá, diz, se tu gostas! Diz lá a verdade que gostas, se tu gostas, chaval! Uhul! Clear! Toma, chaval, é visto! Mijou-se todo! E agora vamos acordar o velhote. Tau, papaitaça, mesmo para abrir a pestana, bom dia, chaval. Trevor é tão delicadinho. Pronto, já que estás acordadito, com licença, isto faz falta. So what have you got for us? We need Trev to shake up your memory again? No. Ele tem barba, ok. Barba volumosa, está-se bem. I'm telling you the truth. Bushy beard? Got any beardy types at this party? Huh? Because that's all Mr. K's given us. No.
You know, I'm thinking maybe we ought to just take two bullets and put them in our informants and just call an airstrike on Chumash Beach. Barbud. Também deve haver muitos, né? Who am I looking for? Steve saying beard. What do you got? Anything specific? Barba volumosa. Também deve ser destes dois, caraças. We'll work our way down until someone fits the profile. Ah, there's a few beards at this agora party. A questão é este ou este? For it. Damn. Beards are in fashion in Chumash. Land of beach hipsters. We need more. Isto também pode ser este, pá. Bem, olha. Voltamos ao Trevor. Vamos pena. Vá. Fuma. Ok. Fuma que nem uma chaminé. Mas vamos. Bem, até de ser. Vamos afogá-lo. Au, aí paixãozinho, chaval. Tens sede? Chua corulha. Agora vamos-te afogar um bocadinho. Aí está ele. Oh, mãe, água na tromba. Vamos mais! Vai da guilha! Pronto, tá bem, vá! Da cá, vá! Tadinho! Mr. K! Mr. K. I don't know anything, please. Okay. He changed smoke. Okay. And he's left-handed. What's that? He changed smoke. And he's left-handed. É canhoto. Oh. Ah, okay. Já ajuda um bocadinho mais. You need bearded guys at the party. Fuma. Mr. K says e é canhoto. Smokes like a pack of two a day. Redwood cigarettes? Thank you, Mr. K. Cigarros Redwood. Okay, então. It ain't the cigarettes that'll kill him. It's the guys who put the warnings on the packets you should worry about. And he's left-handed. Oh, now I get it. Mano, canhoto. You're telling me to assassinate a guy because he's got facial hair, a cigarette, and he's left-handed. Jesus. I'm telling you to assassinate a guy because he's a threat to national security. The rest, details. Mas isto está a fumar com a mão direita, pá. Isto não é. Pensava que era aquele. Aquele nem sequer está a fumar. Este também não está a fumar. Ah! Oh. Este fuma. Ah, I see someone. He fits the profile. Yep, yeah, fits it all the way. I got a good feeling. About as good as you can. Tumba! What the hell? That was the guy. I had a feeling. It'll check out. Well, we've got him. It's done. Woo! That is a wrap, my friends. Excellent work, Trevor. Now I got a basketball game to get to, so Trevor, if you take care of Mr. K, I think we're bro, tchau, mano, que caralho. What do you want me to do with him? I would say he's outlived his usefulness. Oh, come on, please. Okay. That's a sport. Let's go, come on. Wait a second, Mr. Fuck, let's just go, okay? I ain't gonna let those G-Man fucking scumbags tell me what to do. What? You just tortured me. Don't ask too many fucking questions. Let's go, get up. Right. Come on, up the fucking stairs. O meu tá cheio de perna errada, pá. Oh, for fuck's sakes. Come on, let's go. Bora. Vai lá, vai, entra aí, chaval. You got a flight to catch, okay? Get you to the airport. O Trevor está muito bonzinho. Safety first. Bem, vamos lá então, gajo, até o aeroporto. Ou então não, vamos deixar para o próximo episódio. E pessoal,
Espero que tenham curtido deste episódio. Deixem o vosso like e favorito. Não percam o próximo episódio. Partilhem este vídeo nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Procurem também lá CC Kobe, Facebook, Twitter. E daqui a CC Kobe, despeço-me de vocês. Over and out. Fui! Jump, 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 jump